Pessoal, é verdade que no Brasil tem subsídios para travestis? É? Eu não quero acreditar nisso. É verdade. Eu sou Mendes Paulo Milassi e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Antes de irmos para o vídeo de hoje, pessoal, eu quero comentar sobre mais alguns comentários do vídeo passado que eu disse que vou para o Brasil. É certo, né, que nem todas as informações estão corretas a 100%. Por exemplo, tem alguém que me disse que auxílio reclusão não é para todas as pessoas, não. É para os detentos que antes tinham uma vida fora da prisão. Como assim? Um trabalhavam de carteira assinada, tinham família. Estás a ver? Essa é toda a coisa. Então eles, quando saem, quem recebe é a esposa, não eles. Então nessa parte aí eu fui um pouco assim. E também tem da cesta básica. A cesta básica não é para toda a gente, é para pessoas que vivem no interior e estão numa situação de extrema pobreza. Mas então, pessoal, eu estava vendo os vossos comentários, vi uns 5 comentários que falaram que no Brasil há subsídios para travestis. Não, isso vocês falam longe demais. Não, não. Muito boa tarde. Ah, tá. Vocês foram longe demais. Não, não, não. Eu não posso acreditar. Mas, afinal de contas, o que é travesti? É uma pessoa que nasceu num corpo errado. Mas como assim? Eu, Mendes, tenho uma aparência de homem, né? Mas o assunto lá ser mulher. E muitos homens que nasceram num corpo de mulher, eles preferem tirar o órgão genital, né? Mas então, nós aqui em Moçambique temos a Associação Lambda. É a Associação dos Homossexuais. Eles têm uma associação que alguém de fora patrocina. E tem direito de um salário para os que trabalham lá. Mas é privado. Não é o Estado que paga, não, não, não. É privadíssimo. É o que mais me espantou nisso tudo aqui foi me dizerem que no Brasil tem subsídios de travestis. Quer dizer, só você por ser travesti tem direito de um subsídio. Não, eu acho que esse governo que trouxe esse subsídio é um bom governo. E quer dizer, só por você ser gay, tem direito de ganhar um dinheiro do Estado. Não, eu isso vi aqui nas mensagens. Tem alguém que disse que existe subsídio de travesti. Alguém aqui disse, umas 5 pessoas falaram isso. Que é norma pagar uns R$ 600. Mano, estou cada vez mais apaixonado pelo Brasil. Nós aqui temos homossexuais. Mas não temos travestis. Não, será que é a mesma coisa? Eu acho que é a mesma coisa, né? Não diferencia muito. E também tem alguém aí que comentou que o projeto Minha Casa Minha Vida não é para quem quer, é para quem pode. Porque tu se inscreves lá e ficas mais de 20 anos sem te chamarem para você ter uma casa lá, né? Então, epa, isso aí também eu aqui vi de que há favoritismo nesse processo de Minha Casa Minha Vida. Também nós temos um comentário que diz que vocês, moçambicanos, só pensam em vir ter benefícios aqui no Brasil. Como? Mas, mano, nós não vamos ter benefícios sem trabalhar. Se eu digo vou para o Brasil, claro que para eu ter esses benefícios que tanto dizem aí, eu preciso de chegar, de regularizar todos os documentos, de conseguir um emprego, de casar com uma brasileira, que vou casar, né?
É claro que vou casar com uma brasileira. E depois posso vir a ter alguns benefícios. Então não é aí você estar a falar que ah, vocês moçambicanos só pensam só em benefícios, não pensam em vir trabalhar, não. É claro que a gente vem trabalhar. Então tem mais outro comentário aí que diz que Brasil é uma porcaria, Mendes. Não venha aqui. É uma porcaria, não. Eu discordo contigo. Num país que dão todos esses benefícios, você não pode dizer que é uma porcaria. Não é uma porcaria. Uma porcaria é aqui em Moçambique, que nem tem nenhum benefício. O idoso tem um salário que eles ganham, mas não chega para nada. E são alguns que têm família lá no governo. Não é todos, não, não. Vejam para esse senhor. Esse foi deixado à sua sorte. Não tem nenhum subsídio do governo. Nada, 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 não. Tá aí. Ele todos os dias sai. Sai para pedir esmola, né? A gente tá um pessoal lá, esquece isso aí. Então você não pode vir me dizer que o Brasil é uma porcaria. Isso eu não acredito. Ou você tá falando assim para eu não vir aí, né? Não, mesmo você falando isso, eu hei de vir. Eu não sei que ano venho, né? Mas pode demorar 5, 10, mas eu hei de aparecer. Quando eu digo que Brasil é tudo de bom, estou a comparar Brasil, o meu país. Comparando esses dois aí, também não se compara. Não pode comparar, não pode comparar. Brasil para nós aqui é Estados Unidos. Todo brasileiro sonha em ir para Estados Unidos, né? Mas assim, todo moçambicano sonha em ir para o Brasil. Então tem uma outra pessoa que disse, Mendes, vai para Portugal, não venha para aqui. Aqui nós não queremos preguiçoso. Ah. Mano, eu vou falar aqui o que eu disse para ele. Este mundo aqui não é de ninguém, é de todos nós. Dono deste mundo é Deus. Nós vamos onde nós nos sentimos bem. Se eu vou para Portugal, vou. Se eu vou para o Brasil, vou. Então, tu não podes dizer que ah, não vem aqui, não é para preguiçosos, não, não, não. Eu vou onde eu quiser, não. Sim, onde eu quiser. Mas nesse momento aí, onde as condições permitirem. Se permitirem para eu ir para o Brasil, eu venho sem sombra de dúvidas. Eu não sei qual é o problema de ser imigrante. Não há nenhum problema. Nós estamos já à procura de melhores condições de vida para nós e para nossas famílias, né? Então, para saber, então tá aí nosso irmão Marcelino Francisco, que saiu daqui, foi para o Brasil, já tem uma brasileira, está esperando um filho. Aí, ele simplesmente foi à procura de melhores condições para a vida dele. Então, o pessoal, eu estou aqui no Jardim Parque. Estou no Jardim Parque. Ah, e decidi aqui gravar este conteúdo. Então, tem comentários aqui absurdos que não vale a pena nós ligarmos. É só vermos e dissermos, ah, comente mais para engajar o canal. Mas então, se você gostou deste vídeo, não te esqueças de se subscrever, de ativar o sino das notificações, de compartilhar aí. E deixa o seu like. Já não peço mais nada. Eu só peço que você deixe o teu like. E até o próximo vídeo, né?